Delegação Missão Exploratória ASEAN avalia papel setor privado e a desenvolvimento da de economia Timor-Leste. Delegação Missão Exploratória Ásia, Rússia Pilar Comunidade Economia, nebelideira Rússia Secretaria do ASEAN, quinta semana, né? Ao encontro com Câmara Comércio e Indústria Timor-Leste, o de Buca com o papel setor privado e desenvolvimento economia Timor-Leste, Molox, sai membro da Associação Nação Sudeste Asiático. Durante o encontro, o vice-presidente da Câmara Comércio e Indústria Timor-Leste apresenta com o serviço Câmara Comércio Nien durante, né, Com a condição. Dificultăți nu e sforțul să a mădura camar cârmar industrie halo ona molok Timor-Leste sai membru ASEAN. In prinsip itu kuliah kona bai di real, setor privado nian kata ya ia situa sangin dan abemak foin ma ia progresu buka tu desenvolve ita nian, ita sidak perfeitu, ma be ita sempre buka tu dia buka tu kapasita ita nian, ma be ita lataka ita nian, noloke ba oportunidade ba investimento sira, parceria ho nasaun sira membro asian, lahen to bain hira maka ita uh, oficialmente adere ba asian, ma be komesa kere sagora ita belhalo parceria ho membro asian sira. e encontramos colegas conab frakesa capacidade de setor privado ciraniano osa a outra nessa limitação mas o insa capacita empreendedores ira ejetimorleste frakesa se nebele a conhecimento conabla o negócio e e identifica cona hu, ha, sirania, sirania, e háu halo investimentos ira áreas estratégicas ira incluímos as suba capital financeira mas ita ira dalem barak nebe maa ita heitango na heitensang ira parte para que o oh, insa eh, háwato kata comessa hadia ona husipar di uh, unien, bah a governo unien va enquadramento legal sira ba riambiente negosiu atau nune ba setor privada nasional belhalo negosiu di nolok ke dalam dala maseluk atau maselu atu mai parceria no mai investi investe teni reino halo negosiu di kitemirain Antes nem, né, Delegação Missão Exploratório Ásia Pilar Comunidade e Economia, Halomos, avaliação do setor minório, regulamento político, turismo, comércio e indústria, setor agricultura no pesca, inclui setor financeiro no sustentabilidade fiscal. Leopoldina de Carvalho, Zacinto Fuca, GMN.